E aí, pessoas, eu sou Matheus Christensen e esse é mais um do meu mundo sobrenatural. E hoje vamos falar de igreja. Igrejas assombradas também é muito comum pelo Brasil. Às vezes pensamos que o cemitério pode ser um lugar conturbado, com a maior presença de espíritos. Aí que você se engana, pois a igreja é o lugar onde os espíritos procuram manter mais contato com os viventes. As igrejas é um lugar de paz, rezas, orações e meditação, e principalmente de comunicação com Deus. Mas se a igreja que frequenta for assombrada? Isso faz muitas pessoas refletirem, por isso existem muitas igrejas abandonadas, principalmente as igrejas antigas na zona rural, que têm belas arquiteturas e hoje estragadas pelo tempo, servindo de morada de animais invadido pelo mato. E também servindo de moradas de espíritos. Dizem que nas igrejas, no período da noite, os espíritos vagam pedindo perdão de seus pecados. Mas outros dizem que quando ocorre um assassinato em uma igreja, ela deve ficar abandonada por 100 anos. E muitas igrejas ficam abandonadas até por séculos. Dizem que nas igrejas, no período da noite, os espíritos vagam pedindo perdão de seus pecados. Mas outros dizem que quando ocorre um assassinato em uma igreja, ela deve ficar abandonada por 100 anos. Muitas igrejas que ficaram abandonadas têm históricos de assassinatos brutais. Muitos curiosos que resolveram visitar essas igrejas relatam coisas desagradáveis, como passos, vozes, choros, sombra correndo entre as paredes e lamentações, e até pessoas observando em um local da igreja e desaparecendo. Muitos espíritos não querem ajuda e expulsam as pessoas do local, fazendo com que a igreja permaneça abandonada para sempre, para que ninguém volte mais ali, fazendo com que seja um local amaldiçoado por espíritos vagantes, demônios, energias ruins. Se gostaram, deixe seu like e façam o favor de não serem curiosos e visitar nenhuma igreja abandonada.